Erros comuns de fonética de vocês, amigos brasileiros, na hora de falar espanhol. A letra J em espanhol não existe. Tira isso da tua cabeça, beleza? Então, o que é? A letra J em espanhol tem um som de 2R. 2R. Então, vocês têm a capacidade de pronunciar corretamente essa letra. Vamos com alguns exemplos. Eu peguei 3 exemplos de as palavras família que eu chamo. Seria jogar, seria jugar. Jugar. Jogador seria jugador. Jugador. E jogada, a jogada que o brasileiro faz bem, né? No futebol, seria jugada. Jugada, ok? Treina aí e me segue para mais conteúdo como este.